E aqui é o campus onde eu tenho uma aula da Uganda. E esse campus é muito enorme, muito gigantesco. O meu prédio é o 7º. Vou mostrar pra vocês. Vou mostrar pra vocês o mapa, porque ele é enorme. Esse primeiro prédio que tá aqui atrás da árvore é o prédio 1. Não tem noção. Esse aqui é o anexo. Olha o anexo. Aqui o mapa da Delgado. O meu 7º. O meu, como é um prédio novo, ele ainda não tá no mapa. Então, a gente no primeiro dia teve que se virar, mas ele é muito pertinho. Vocês já vão ver. Pronto, agora ele tá chegando no prédio. Que eu tenho uma. É esse amarelinho aqui, só que aqui é a lateral dele. Ali onde tem aqueles sombreiros. Tipo, é área de estar, não sei. É onde o pessoal lancha. Não é um lugar fechado, é um lugar aberto. E aqui é meu prédio. E aqui é minha sala. Aqui é minha sala. Todo gostarão. Time to say goodbye, Delgado. Gente, o campus é muito lindo. Bem arborizado. Quer aparecer no vlog, não? Botar bem no make-off. Tirei.